Pai nosso, em nome do Senhor Jesus, entramos na Tua presença. O Senhor não despreza ninguém. O Senhor não faz acepção de pessoas. O Senhor não julga ninguém pela sua classe social, seu nível cultural, pela sua nacionalidade, nem mesmo pelos muitos erros que cometemos. O Senhor disse: vinde a mim. Todos, o Senhor falou a palavra todos, que estão cansados, oprimidos, sobrecarregados. Tem gente agora cansada de sofrer, cansada de dividir a sua esposa, o seu esposo com um amante, com um vício, com uma doença, com um nervosismo. Pais que estão cansados de dividir os seus filhos com amizades indevidas, lugares indevidos. Ó, meu Pai, agora unimos a fé com esta pessoa que está decidida, decidido, está amanhã aqui conosco no Templo de Salomão, ou no Templo da Universal, participando do dia D, o dia do desafio, do tudo ou nada, porque esta pessoa está oprimida, oprimido pelos problemas, pelas decepções e por tudo aquilo que o fez chorar e até desejar a própria morte. Tem gente que nos assiste agora, que já não crê mais em nada, porque tentaram, inclusive, tirar a própria vida. Não creem que um dia serão felizes, mas nós cremos. Eu creio por você, meu amigo. O Bispo Macedo crê por você. Vamos falar com Deus. Feche os seus olhos, se possível, desabafe com Ele. Coloque para fora essa tristeza, essa angústia, essa opressão, essa vontade, sabe, de deixar tudo e fugir, de desaparecer no mundo, ou de se matar, ou de matar alguém que lhe decepcionou, que lhe fez muito mal. Fale com Deus, fale com Ele aí agora, não fique esperando ou ouvindo a minha oração, porque, meu Deus, esta pessoa precisa de uma intervenção agora, arrancando essa opressão, essa perturbação, esse mal-estar. Seja o que for que esteja impedindo esta pessoa de te conhecer, o orgulho, o preconceito, as dúvidas, tradições, amizades, seja o que for, arranca agora da mente, do coração, arranca agora, meu Deus, esse mal, em o nome de Jesus. Coloque as mãos sobre a sua cabeça, se possível, e diga: toda a opressão, toda a perturbação psicológica, espiritual, emocional, diga agora, da minha mente, do meu coração e do meu corpo, diga: saia! E não volte nunca mais. Respire profundo. Meu Deus, consagre esta água, que a mesma seja uma santa medicina, um santo remédio, seja um instrumento nas tuas mãos para trazer a paz, a saúde e a coragem para te buscar, como diz as Escrituras Sagradas. Você crê? E ainda que você não creia, eu creio por você. Pode beber e receba agora a resposta de Deus à nossa oração. Receba o abraço do Espírito Santo, pois foi Ele que marcou o encontro com você. Enxugue as suas lágrimas, meu amigo, porque você já não está só. Deus confirma isso aí agora, no seu peito, no seu coração, na sua razão, na sua mente, dizendo: eu estou contigo. Se não fosse eu, você já não estaria aqui. Meu Pai, em tuas mãos eu entrego a todos e te agradeço antecipadamente, pois sei que a partir de agora tudo será diferente. As escolhas serão certas e esta pessoa vai te buscar e te seguir e viver em novidade de vida. Amém. Graças a Deus, Ele ouviu e respondeu a nossa oração. Você já não está só. Agora, com a paz, com a força de Deus, você estará conosco nesta sexta-feira, seja aqui no Templo de Salomão ou no Templo da Universal.
mais próximo da sua casa. O Senhor é quem te guarda, a tua sombra direita. Ele guarda a tua alma, te protege contra o mal. Ele guarda a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Onde não há visão, o povo perece. Uma das coisas mais marcantes em pessoas cuja fé está no Senhor Jesus é que sua esperança vai muito além do que seus olhos podem ver. Nos dias atuais, vemos muitas pessoas apavoradas diante dos acontecimentos, deprimidas, indefinidas, sem esperança, desistindo dos seus sonhos e até da vida. Mas com a visão espiritual, que somente o Espírito Santo pode dar, você sempre estará preparado para enfrentar dias difíceis, tentações, tribulações e vencer. Não viva como vivem as pessoas incrédulas, mas deixe que Deus te transforme por meio de uma completa renovação da sua mente. Assim você conhecerá a vontade de Deus, isto é, aquilo que é bom, perfeito e agradável. Deus quer que a sua vida seja perfeita, e Ele quer e pode fazer a transformação que você tanto precisa. Neste domingo, na Vigília do Espírito Santo, a transformação da visão espiritual. Às 18 horas, no Templo de Salomão, chegue cedo para recolher um pouco da água do poço do solo sagrado. O Senhor Jesus é o noivo e Ele quer se casar com você para transformar você como transformou a água em vinho, de criatura para filho de Deus. Isso só é possível por meio do batismo com o Espírito Santo. Qual é a sua visão espiritual? Talvez você diga, bispo, eu não tenho visão. A minha visão é muito limitada para a minha vida financeira, por exemplo. Eu sou incapaz, não tenho estudos, nunca tive uma oportunidade, nasci para ser empregado, nasci para ser pobre. Nada do que eu faço dá certo, meus olhos, sabe, são maus para com o altar, o sacrifício, as coisas de Deus. Escreva uma folha, traga neste domingo aqui ao Templo de Salomão, você vai colocar nessa talha, nessa segunda talha da transformação, nesta feita para a sua visão espiritual. Quando você recebe o Espírito Santo, a sua visão passa a ser a mesma visão de Deus. Às 18 horas no Templo de Salomão, Vigília do Espírito Santo. Deus começará a parte dele, quando você terminar a sua.